I've always dirtied everything that I found. This ain't no difference, look at you now. And baby cut yourself loose. Save all the things that I said that night. Playing it cool, but I never got it right. Baby cut yourself loose. I was mesmerized by your eyes. Keep me up every night. Keep me up every night. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone. Now that you're gone. Now you know everything that I am. Caught in the pond, no backup plan. Baby cut yourself loose. Cause a little trouble. Don't shed a tear. Keep that sunny smile from ear to ear. And baby cut yourself loose. I was mesmerized by your eyes. Keep me up every night. Keep me up. Satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone. Now that you're gone, now that you're gone. Brasil.
E aí, terráqueos, tudo bem com vocês? Estamos aqui, mais um vídeo, dessa vez saindo aqui da nossa belíssima fazendinha, mais uma linda área rural aqui no, nos altos aqui das montanhas do Rio de Janeiro. Show de bola, hein? Andar devagarinho aqui na descida, né? Descida todo santo ajuda, né? Tem que ir devagarinho. Aqui é uma pequena vila que tem aqui no alto da montanha. Procuramos fazer aí tudo no capricho, no máximo de realismo que a estrutura do jogo nos comporta, né? Procuramos trazer aí toda a parte de cenário, topografia, muito show de bola aí para vocês, bem característico da região. Já estamos aqui com o nosso clima quatro estações adaptado a esse novo clima do jogo. E vambora, vamos descer aqui essa pequena serra e pegar a estrada. Tem que ir sempre com cuidado, aqui no caso estamos carregando carga viva, né? Tem que ir de boa. Show demais, né? Trechinho que ficou muito legal aqui na parte de Resende. Provavelmente o GPS ele vai te mandar, quando você pegar alguma carga para vir aqui para essa fazenda, o GPS vai te mandar ali por trás do grande polo industrial que temos ali em Resende, o maior polo industrial, a maior empresa industrial aqui no Rotas Brasil. E também relacionado aí a mods de mapa brasileiro, procuramos trazer aí os melhores e os mais realistas e os maiores prefabs de polos industriais. Lá em São José dos Campos nós temos a Uzi Minas, Taubaté temos a Uzi Minas e São José dos Campos temos a Ericsson. São polos industriais gigantescos, você pode passear por dentro da empresa, se até se perde dentro da empresa, tão grande. Então a gente procura trazer aí o maior da imersão e do realismo aí para vocês dentro de um mapa brasileiro pro Euro Truck Simulator 2. E estamos aqui descendo, freando, tem que descer devagarinho, tô em quarta aqui, ó. Estamos aqui com o nosso Ivecão, esse Iveco vem de brinde. Vocês viram aí, esse Iveco ele já tem aí na conta de vocês, ele vem de brinde com o mapa Rotas Brasil. Vamos descendo devagarinho. As curvinhas bem fechadas, ó, sem proteção, qualquer coisa. Cai lá embaixo. Fizemos uma outra entradinha aqui, ó, e pode ser que no futuro, né, vire um caminho para uma próxima fazenda aqui na região de Resende, Rio de Janeiro. Regiãozinha bem caprichada, no detalhe aí para vocês, ó. Não caprichamos somente nas nossas cidades, que são sempre super realistas, mas caprichamos também aqui em todas as áreas rurais do Rotas Brasil. Tem todo esse capricho, todo esse cuidado com a ambientação, detalhes, até aqui nas áreas rurais. Não é só puxar terreno e tacar árvore, não. É tacar árvores e vegetação com bom senso, para ficar uma ambientação bonita, show de bola, no realismo aí, para você simular aí dentro de uma área rural
Bem bacana. Legal, né? Ó, já dá pra ver o rio ali embaixo. Vamos que vamos, devagarinho. Essas partes de serras, de montanhas aqui dessa região do Rio de Janeiro, é tudo muito bonito, cara. A gente tá caprichando bastante e nos preparando aí para trazer para vocês aí a Serra das Araras. Vocês vão ter aí a melhor área serrana dentro do jogo Euro Truck Simulator 2, que vai ser no Capricho, a Serra das Araras, com todas as suas particularidades, com todos os seus desafios, monumentos. Tem bastante coisa ali na Serra das Araras que vamos retratar tudo aqui para vocês no Rotas Brasil. Ali já dá para ver a estradinha ali embaixo, o rio, ó, o tamanho do rio bem aqui na nossa frente. E sempre devagarinho, descida aqui é bem íngreme. Sim, como eu disse, pode ser que o GPS te mande subir por aqui, tá? Eu fiz alguns testes subindo por aqui, foi muito difícil. Então o ideal é subir do outro lado. A gente vai passar por lá, vou mostrar pra vocês. Tem que ser muito bom o motorista pra subir por aqui, subir desse lado aqui, ó. Chuvinha de verão aqui, ó, pra dar uma refrescada no calorão. Bacana, né? Aqui já começa Cascalho. Já saímos da parte de terra. Vou passar pela porteira aqui, ó. Ganchei ali. Vamos ter que dar reta. Deixa eu ver como tá aqui. É, dá pra passar. Eu que entrei errado. Eu que fui bração. Dá pra passar tranquilo. Virar tudo pra cá, bora. Devagarinho, calma aí, boiada. Calma aí, fica de boa que a viagem é longa. Obviamente o vídeo vai ficar muito grande e eu não vou terminar essa viagem, né? Mas vambora, passar por mais trechos aqui. Aqui também é um caminho para você ir lá para outra ponta, subir a serrinha. É que o Ivecão aqui ele é bem forte, né? Eu tô em quarta aqui, subindo tudo. Se bem que tava só descendo, né? Agora tem essa subida aqui, ó. Vou tudo em quarta. O Iveco é bem forte. Esse aqui é o nosso Iveco Tracker. Plantação aí na frente, ó. Tudo nos mínimos detalhes aí de ambientação para você simular aí com seu caminhão em estradas rurais, tendo uma belíssima visão 360 graus. Para onde você olha, tem uma belíssima visão, cenário super caprichados aí para você, somente aqui no Rotas Brasil. A montanha lá na frente, ó. Show de bola, né? Cenário aqui ele é todo fechado de montanhas, é um cenário bem bacana. A gente está curtindo bastante fazer aqui toda essa região do Rio de Janeiro e a nossa linda cidade de Resende, que entregamos para vocês aí na nossa última atualização.
Show de bola, né? Mais uma vilazinha aqui, ó. Só casinhas rurais. Só montanhas pra tudo quanto é lado. Muito legal o cenário, né? A gente tá curtindo muito fazer isso aqui. Tá show de bola. E é por aqui, ó. Você pode subir mais fácil por esse lado aqui, ó. Você entra aqui ou você entra desse outro lado aqui, ó. Pega a serrinha ali pra ir pra fazenda. Vai ser mais tranquila a subida. Se você não quiser sofrer tanto, né? Umas estradinhas bem detonadas. E vambora. E aí, quem já participou da nossa promoção Eu Vou Bem com Clube Rotas? Vou deixar o link aqui se você não sabe do que eu estou falando. Lançamos um vídeo ontem explicando aí sobre a nossa grande promoção, primeira e grande promoção que estamos trazendo aqui no Rotas Brasil. Às vezes confundo, assim. Agora a gente tem que se habituar a falar Clube Rotas, porque o Rotas Brasil é um produto, é um mapa brasileiro aqui para o Euro Truck Simulator 2, é o nosso projeto da Rodovia Washington Luiz. E temos também o nosso outro produto, que é o mapa EA, um mapa estradeiro também show de bola, que estamos trazendo ali edições incríveis ali para o mapa EA. Estaremos restaurando aí o mapa EA 100% para vocês aí, sempre de graça, e o mapa EA sempre será de graça, mas teremos aí no novo site do cluberotas.com, que será unido aí à nossa loja, né, que está no ets2rotasbrasil.com.br, será unido, tudo unificado, teremos ali a loja e as assinaturas em conjunto. Como a base de cadastro será toda unificada, uma única base, então todo mundo vai poder participar das nossas promoções. Por isso criamos aí o site premiusclubrotas.com, onde você, num futuro, lá não tem o site ainda, lá só tem hoje a promoção Eu Vou Bem com Cluberotas.com. Não, é só Eu Vou Bem com Cluberotas. Então lá tem a promoção Eu Vou Bem com Cluberotas, que a gente lançou ontem. Prêmios incríveis ali para vocês, vou deixar o link aqui. Acesse lá se você não conhece ainda, se você não está sabendo. Tem primeiro sorteio, um cockpit virtual VE.3, se eu não me engano. Ele é da Xtreme, excelente qualidade de cockpit. Já vem com o volante G923, um prêmio incrível para o primeiro sorteado, hein? PC gamer completo, um PCzão parrudo aí para você estar curtindo aqui o Rotas Brasil e o mapa EA com a maior e máxima qualidade que o jogo e os mods exigem do seu computador. Só não acompanha o monitor, tá? É um PC gamer completo, vem com headset, teclado, mouse, pad mouse, belo de um computador. Temos aí também no terceiro sorteio um Pix de R$1.000 direto na sua conta. Se você for sorteado, você já vai levar aí diretamente na sua conta, aí você passa a sua conta, um Pix de R$1.000 para início de ano, hein? Milão aí na conta a mais, vai ser uma grande diferença, hein? E também para o último sorteio, todos os mods da loja do Rotas Brasil. Se você for sorteado nesse último sorteio, né, que é todos os mods da loja, você vai ser liberado aí na sua conta. Você, logicamente, se você não tiver ainda, você faz uma conta no Rotas Brasil e vai ser liberado todos os mods do Rotas Brasil para você. E caso você tenha alguns dos nossos mods, a gente pode incluir também DLCs do jogo, por exemplo, se você não tem alguma DLC. Por exemplo, você tem aí o Rotas Brasil e tem 2-3 caminhões. Aí liberamos para você o restante dos mods que temos na loja e mais
uma ou duas DLCs oficiais do jogo para complementar aí, toda a estrutura que temos de mod na loja, entendeu? Então, show de bola, uma campanha gigante que estamos trazendo aí para vocês. É aquilo que eu sempre falo, né, pessoal? Não, assim, eu sempre falei nos vídeos, eu não quero pedir apoio para vocês financeiro sem dar nada em troca, entendeu? Não quero ficar fazendo vendas, assim, fazendo vários itens de vendas, porque não é muito o intuito nosso aqui, assim, uma campanha do Rotas Brasil, quando a gente lançou o conceito nosso, é sempre trazer uma rota qualificada, com um caminhão que representa essa rota, no caso aqui a rota da Rodovia Washington Luiz, temos o nosso Mercedes 1111, o único e original Mercedes 1111, só tem aqui no Rotas Brasil. Fizemos aquele 1111 ali direto do próprio Mercedes 1111. Eu encontrei esse Mercedão na cidade de Catanduva, viajei até lá na fazenda, tiramos fotos, filmamos, e a modelagem foi toda feita em cima de um caminhão original, o Mercedão 1111. Eu sou apaixonado pela Mercedes, principalmente pelo 1111. Então, assim, fiz de tudo para fazer o melhor mod de 1111 para vocês aí. E assim, esse é o nosso intuito, trazer assim, o máximo de qualidade, o máximo de coisas bacanas para vocês aqui. Então o intuito não é ficar fazendo para vender. O intuito é a gente, logicamente, a gente tem que ter uma renda, não vou ser hipócrita aqui e falar que não. Porque temos uma equipe por trás, temos que ter vendas e receitas nos nossos produtos para manter toda a equipe trazendo todo esse trabalho fantástico aqui para vocês. Então, assim, a ideia de trazer esses tipos de promoções é para que vocês ganhem também, entendeu? Não quero simplesmente lançar aqui, seja membro aqui do canal, por exemplo, você vai pagar por mês, mas qual que é o benefício? São ícones, são coisinhas bacanas aqui para você partilhar no chat, tem alguns opcionais que você ganha também, mas é legal para quem faz muitas lives, né? A gente aqui do Rotas Brasil não fazemos lives. Eu quero separar um tempo legal para a gente estar trazendo algumas lives, lives de edição, por exemplo, lá no MAPA. O pessoal pede bastante. Quero separar tempo para isso, mas por enquanto, que a gente não tem live, não adianta eu lançar membros aqui para vocês. Então tivemos a ideia de lançar aí o nosso site premiosclubrotas.com, que você vai participar, vai apoiar a equipe aí. Muita gente que pede para apoiar, tem muita gente que pede aqui a nossa conta para mandar dinheiro. Então eu falo, não, gente, falo assim, eu não concordo muito com isso, entendeu? Tá pegando dinheiro, assim. Entendo que as pessoas querem ajudar, eu também ajudo bastante pessoas nesse quesito, assim, de mandar dinheiro. Mas, assim, eu não me sinto muito confortável, eu prefiro trabalhar bastante, trazer coisas para vocês para compensar o apoio e o dinheiro que vocês estão investindo aqui no nosso trabalho, entendeu? Então o nosso site Prêmios Clube Rotas a gente desenvolveu para isso. Você vai lá, você vai comprar um número da cartela lá, baratinho, R$9,90. Se você tiver um pouquinho mais de condições, compra mais números, que você vai ter mais chances de ganhar, obviamente. E com isso você vai ter a chance aí de concorrer a esses prêmios incríveis. Você vai ajudar e vai voltar para você prêmios incríveis aí. Show de bola, né? Já estamos aqui na cidade de Resende, falei bastante ali no caminho. Já estamos aqui na cidadezinha de Resende, ó, show de bola. Que vocês já conhecem, quem curte a cidade de Resende, hein? Ficou linda essa cidade, né? Então vamos seguindo aqui, assim, só para complementar, então ali você vai participar dos nossos sorteios, ali naquele site, naquele domínio, né, premiosclubrotas.com, está sendo já desenvolvido um novo site ali, vai ser diferente, tá? O site do Clube Rotas e da loja e assinaturas é uma coisa, e esse site vai ser outra coisa, vai ser um site exclusivo para brindes para vocês. O Prêmio Clube Rotas, quando lançarmos o site, você vai poder ir lá e se cadastrar, porque de lá vamos estar fazendo muitos sorteios de mod, sorteio do jogo oficial,
todos os jogos da SS, América, principalmente nos mais atuais, e American Truck e Euro Truck, DLCs desses jogos, dinheiro em Pix, din-din na carteira Steam, nossos mods aqui, enfim, vamos ter muitos sorteios ali, vai ser um site para você estar sempre participando aqui da nossa equipe aqui, do Clube Rotas. Eu sempre falo que nós somos uma grande equipe aqui, nós aqui do desenvolvimento, e vocês aí que participam e apoiam o nosso trabalho, nós todos fazemos parte de uma grande equipe, uma grande família, podemos dizer assim, né? Então você vai participar lá do Prêmios Clube Rotas, vai se cadastrar e vai participar de todos os sorteios que vão estar lançando e fazendo lá. A proposta dos sorteios semanais que iniciamos ali com os planos do ClubeRotas.com em relação ao MAPA, a gente lançou exclusivo com o MAPA, vai ser liberado na geral, então todo mundo vai poder participar lá dos planos e também participar de todos os sorteios. Vamos ter sorteios semanais, tá? Nenhuma outra empresa de mod faz isso aí para vocês, muitos sorteios, porque tudo que vocês investem aqui e nos ajudam a proporcionar isso aqui, olha esse cenário, olha que show de bola aqui o nosso Rio de Janeiro aqui. A gente fica muito empolgado, muito feliz em trazer para vocês aqui toda essa edição que vocês fazem parte. Se vocês não comprassem os nossos mods e desse a condição de termos aqui uma equipe qualificada para trabalhar aqui no Rotas Brasil e no MAPA agora, não teríamos nada disso aqui para vocês, entendeu? Então, tudo é para vocês, tudo tem que voltar para vocês, o investimento de vocês tem que voltar para vocês, seja em mod de qualidade, seja em brindes, tá? E falando em brindes, temos um brinde incrível aí de fim de ano, somente o Rotas Brasil faz isso para vocês, brinde todo ano, presente de Natal aí. Estamos fazendo esses brindes e liberando também para o público do Mapa EA, tá bom? Nas contas da Estradeiro do Mapa EA, também vai ser liberado os brindes de Natal. E temos um brinde show de bola, muito bacana. Tenho certeza aí que muita gente vai curtir. Bacana, né, gente? Então, assim, o Rotas Brasil é isso, a gente trabalha para nossa equipe aqui, para a equipe no geral, incluindo vocês, para estar trazendo aí não só assim, cenários incríveis rurais, cenários incríveis de cidades, a gente procura caprichar e fazer aí no máximo de realismo. Tudo bem, é pesado um pouco para computadores mais fracos, mas não abriremos nunca mão disso. Sempre falei desde o primeiro vídeo que eu lancei aqui no canal. Nossa meta aqui é trazer um Brasil para vocês aqui no jogo Euro Truck Simulator 2. Tirar toda a ambientação europeia e trazer para vocês aí o Brasilzão, para você estar correndo aí de Mirassol até Resende nessa rota aqui. Minto. De Mirassol até Petrópolis, Rio de Janeiro, nessa rota. E vambora, muito chão, muito realismo, olha esse cenário aqui. Olha que coisa linda aqui, essas montanhas. Já estamos aqui ativo o nosso clima 4 estações, um clima show de bola, já nos moldes do novo clima da SS aí, que eu achei incrível o novo clima da SS. E adaptamos aqui o nosso clima 4 estações verão, já para esse clima novo aqui. Coisa mais linda, olha como ficou isso aqui. Nem precisa mais de mod de clima. Principalmente esses mods de clima aí que detonam o nosso mapa aqui, troca textura, troca tudo, abre buraco. Não sei o que os caras fazem para detonar um negócio tão bonito, tão bem feito. E olha só que show de bola. Esse aqui é o nosso clima. Estamos aqui na manhãzinha, na cidade, saindo da cidade de Resende, aqui no perímetro do Rio de Janeiro. E vambora, vou seguir a minha viagem aí. Quem quiser ficar comigo mais um pouquinho aqui na boleia do meu Ivecão Tracker, show de bola. Estamos indo na manhã devagarinho, porque estamos carregando carga viva, né? Tem que ir devagarinho. Beleza, pessoal? Então vamos embora, admirando essa linda paisagem aqui das áreas montanhosas do Rio de Janeiro. Eu fico na estrada e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Fui!